foi detido em Oeiras, mais um suspeito de utilizar o esquema de burlas Olá Pai, Olá Mãe. O homem terá burlado 11 pessoas em 11 mil euros. Uma queixa-crime apresentada à Polícia Judiciária em março deste ano, a forma como o criminoso atuava, levantou desde logo a suspeita de que estaria a ser utilizado o esquema já conhecido dos portugueses, o chamado Olá Pai, Olá Mãe. A investigação desenvolveu-se e, após algumas diligências, a PJ avançou com buscas domiciliárias em que se confirmaram as suspeitas. Foram apreendidos equipamentos informáticos que estão agora a ser analisados pelos peritos e o suspeito de 29 anos acabou por ser detido. É um homem de nacionalidade estrangeira que, segundo a PJ e para já, é suspeito de ter burlado 11 pessoas em cerca de 11 mil euros. O homem responde por suspeitas de crime de burla qualificada, falsidade informática e branqueamento de capitais.